maioria já tá só com o carro material. Não, quer comprando. É o que não tem. Na manhã do dia 18 de dezembro, a comunidade Nova Estiva, localizada no Serviluz, foi surpreendida por barulhos de trator, o batalhão de choque da Polícia Militar e dois oficiais de justiça, portando uma liminar que determinava o despejo da comunidade. Mais de 80 famílias tiveram suas casas destruídas. A rapidez da ação impediu que alguns pertences, mobílias, materiais de construção fossem resgatados. Aí hoje ele chegou pela manhã e tá aí, ó. Fez o que fez. Todas as famílias, 70 ou 80 famílias aí, ó. Perdeu o que tava construindo, né? E muitas perdas, devendo. Tem gente que tem dívida ainda pra pagar. Uma creche ou uma casa era ilegal. Por isso que a gente tava confiante de tirar aquilo. E a maioria dessas casas aqui, a gente comprou confiado aqui. Tem gente que tá até devendo. Tem gente pra comprar material pra construir. Aí o rapaz vai e diz que tem umas casas que estão nem construídas. Por quê? Porque realmente não tem condições de todo mês comprar aquele material. Se o casal trabalha, ou o marido ou sua esposa trabalha, aí fica mais difícil, né? Só um pagando material. Nós estamos aqui participando de um movimento que começou há mais ou menos há 4 meses. Aí, com o tempo, aconteceu um confronto aqui entre a comunidade e alguns seguranças, passando por segurança, né? Que ninguém sabe, que segurança armada de pistola, que nunca ninguém viu isso, né? A ocupação aconteceu em agosto. Nos dias seguintes, seguranças particulares armados tentavam expulsar as famílias do local. Atirando, cara, mande aí, rapaz. Depois do ocorrido, fomos até lá. Segundo moradores, o terreno estava abandonado há mais de 40 anos. O suposto proprietário disse que estava tentando alugar o espaço para uma empresa. No dia do despejo, não tinha nenhum representante do suposto proprietário no local. Então a gente foi atrás dos autos do processo para investigar o que estava acontecendo. Nos processos foi possível identificar o registro da OAB da advogada que representa o suposto proprietário. Eu liguei para a OAB daqui do Ceará, perguntei pelo nome dela, mas no registro não há nenhum contato telefônico nem endereço. De qualquer forma, a gente fica aberto a alguma reconsideração, alguma entrevista, algum depoimento por parte do suposto proprietário. Uma coisa que chama a atenção no processo é que o escritório Freitito, por meio dos seus advogados, diz que o terreno está desocupado há mais de 40 anos. Já a versão do proprietário diz que lá funcionava um depósito de derivados de petróleo, a área que ele atua como empresário. Outra coisa que fundamenta a reintegração de posse é que o terreno estaria sendo ocupado, na verdade, não pelas famílias, mas por pessoas que estariam
invadindo aquele terreno para depois vender, ou seja, lucrar com esse espaço. Além disso, ele também levanta uma hipótese de um traficante local estar financiando e comandando essa ocupação para tanto fortalecer o seu poder, como também lucrar com esse território. Mas quando a gente visitou o local em agosto e agora no dia do despejo, a gente viu um quadro de família, de criança, de trabalhadores, alguns inclusive não estavam no local porque era horário comercial. Além disso, o processo do Frei Tito questiona a veracidade dos documentos apresentados pelo suposto proprietário. Por exemplo, para ele provar a posse do terreno, ele teria que comprovar o repasse desse bem do nome do antigo proprietário para ele. E esse documento não consta nos autos. O que deixa esse fato, esse processo, como algo polêmico, algo que tem que ser discutido, é que diante do pedido de manutenção de posse e das razões contra-argumentadas pelo Frei Tito, né, em favor das famílias, o desembargador, ou seja, a justiça, a princípio ela concede a desapropriação. Então as famílias ficariam com esse terreno e o suposto proprietário não teria mais nenhum direito sobre aquele espaço. Entretanto, logo depois dessa decisão, o proprietário pediu a reconsideração e o desembargador deu, o que acabou resultando no despejo.